Eu tenho certeza que quando você pensa em relacionamentos, você não pensa que esse fator que eu vou apresentar para você é o mais importante de todos. A verdade é que a gente pensa sobre o quanto a outra pessoa combina com a gente ou não, o quanto a gente tem os mesmos gostos, o quanto a gente veio do mesmo lugar, ou o quanto ela é bonita, interessante, e substitua pelo adjetivo que você quiser. Mas o fator que é mais importante na hora de construir um relacionamento, de consolidar a sua relação com outra pessoa, é, na verdade, o tempo. A quantidade de interações que você tem com outra pessoa na sua vida, seja numa relação amorosa, seja numa amizade, seja até mesmo a sua relação com a Eureka, vai ser essencial para você desenvolver vínculo, confiança e conhecer de fato a outra pessoa. É a passagem do tempo, a passagem natural, com idas e vindas, com um pisão no pé na dança de se conhecer melhor e como a gente lida com os momentos de desconforto, de maus entendidos, que vai ajudar você a entender a outra pessoa. E a ela também entender como você funciona, o que que é realmente importante para você. O problema é que muitas vezes você não dá feedback, você não diz o que é importante para você não delimita os espaços. E o tempo acaba não ajudando vocês a se conhecer mais, mas simplesmente a repetir os mesmos erros que, sem correção, vão ficando tão pesados e tão grandes que estragam o seu relacionamento. Quando você entende que o tempo é essencial para que os vínculos sejam realmente sólidos, para que você conheça aquela pessoa em diferentes contextos e circunstâncias, você entende que ter um relacionamento bacana não é um trabalho só de encontrar a pessoa certa ou de transformar você na pessoa certa. É um trabalho de, ao longo do tempo, construir o relacionamento certo. E se você acha que esse vídeo pode ajudar outras pessoas a entenderem melhor o que que está por trás dos bons relacionamentos, não se esquece de marcar seu amigo nos comentários ou compartilhar. Ah, curtir aqui também ajuda, né? E se você quiser aproveitar essa construção de relacionamento e de tempo, que é também o que está por trás da melhor terapia e do vínculo terapêutico, para fazer terapia com a gente aqui na Eureka, checa o link lá no perfil e a gente vai adorar receber você para uma primeira sessão. Tchau, tchau!